Fajn, vyrážame. Ideme na to. Vám zlá. Aqui termina o percurso. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Continue à esquerda e depois vire à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Prepare-se para virar à direita.
recalculando a rota. Vire à direita. Na rotatória, pegue a segunda saída. Calculando uma nova... Esqueça isso. Eu encontro... Recalculando. Calculando uma nova rota. Siga em frente. Mantenha-se à direita. Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
agora. Na rotatória, pegue a segunda saída. Saia agora. Na rotatória, pegue a primeira saída. Saia agora. Siga em frente. Recalculando a rota. Vire à esquerda. Vire à direita. Vire à direita. Siga em frente.
Continue à direita e depois vire à direita. Vire à direita. Siga em frente. Vire à direita. Vire à direita. Acabamos!